Tudo bom? No vídeo de hoje, vamos usar isso aqui. Isso mesmo, CDs velhos que sempre temos guardado em algum canto da casa, mas que nunca usamos. Porque hoje em dia é tudo por internet, tudo por rede social, tudo, né? E então, nem usamos mais CDs. Então, gente, hoje eu vou fazer algumas artes com esses CDs. Então, se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui embaixo no canal e de ativar o sininho de notificação em todas para você não perder nada do que eu poste por aqui. Já me segue lá nas minhas redes sociais que estão passando aqui na tela. Então, pega os materiais e bora fazer arte! E vamos para o nosso primeiro DIY. Nesse DIY eu vou encapar o meu CD com EVA. Vou colar a minha foto Polaroid com fita dupla face, porque eu não gosto de colar as fotos com cola. Se vocês imprimirem a foto em papel adesivo, melhor ainda. Aí eu vou cortar algumas coroinhas de EVA com este cortador aí e vou decorar. Decorem da forma que vocês mais gostarem. Eu tô decorando com essas coroinhas e algumas pérolas. Aí eu vou pegar um potinho de Yakult e vou marcar aí em cima e vou cortar. Aí com o bico da cola quente eu vou passando aí pra não ter perigo de machucar. Mas pode lixar também com lixa que dá super certo. Se vocês tiverem o ferro de passar roupa, também é melhor ainda. Aí com o próprio bico eu vou descendo aí para poder, tô fazendo esse furinho aí para poder encaixar o meu CD aí. Então vocês medem certinho e fazem isso aí, fica super fácil. Aí agora eu vou dar os acabamentos com uma tirinha de EVA vermelho. Os acabamentos ficam por conta de vocês, vocês podem decorar do jeito que vocês quiserem, os melhores acabamentos e tals. Aí eu fiz este rolinho de EVA e cortei nessa forma diagonal e vou colar aí atrás pra ficar mais seguro que não vai tombar pra trás o nosso porta-retrato. Agora vamos para o mais fácil. A gente vai precisar de 6 CDs e é só ir colando desse jeito que eu tô mostrando aí pra vocês. Os primeiros vai ser difícil de colar, mas depois vai ficar tudo mais fácil, assim que se fosse formando. Eu aconselho vocês a utilizarem CDs que não tem essas coisas inscrito, que depois vai ficar melhor. Aí a gente vai colocar o pisca-pisca aí dentro. Eu queria um pisca-pisca amarelo, porém, eu só tinha esses coloridos, mas ficou bonito também. E é só montar a nossa caixinha e tá pronto a nossa luminária. Eu tava precisando de alguns organizadores. Foi quando eu olhei pro CD e tive uma ideia. Bom, vamos usar CDs e bolsas de calça jeans velha. Primeiro, a gente vai encapar com alguns tecidos ou até mesmo EVA de sua preferência. Aí a gente vai encapar desse jeito aí que eu tô mostrando pra vocês. Vamos fazer uma tirinha pra poder a gente poder pendurar e tal, mas vocês vão poder colar na parede também, ou sua preferência. Aí, gente, eu vou colar essa parte de trás, eu tinha esse tecido xadrez muito legal. Aí agora a gente vai tirar o bolso da calça jeans, pra gente poder colar no nosso CD. Eu achei esse bolso aí muito bonitinho, então eu resolvi que eu iria
fazer com ele, mas pode ser do outro jeito também, aí fica a seu critério. Aí, gente, como tava muito pequeno, o meu bolso, muito grande, no caso, no CD, aí eu vou cortar menor e eu vou fazer alguns desenhos, uma florzinha com alguns pinguinhos aí. Agora é só colar o nosso bolso aí nessa base que a gente já fez. Eu vou colar com cola quente porque é mais rápido, mas vocês podem colar com a cola de silicone também. E ficou assim, gente, eu já achei que tá super bonitinho. Aí você pode decorar com pérolas, botões ou até deixar desse jeito mesmo que já ficou tão bonito. Aí você tem a opção de colar na parede com fita dupla face extra forte ou de pendurar. Aí fica a critério de cada um, mas eu achei que ficou muito bom. E um organizador de pincel super fácil de fazer e reutilizando materiais, não é verdade? Me conta aqui o que você achou. Não esquece de deixar o seu like, hein? Gente, mas esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui embaixo no canal e de ativar o sininho de notificação em todas para você não perder nada do que eu poste por aqui. Me conta aqui embaixo qual foi a sua arte favorita. Um super beijo. Deus abençoe vocês por assistir. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau!